Tia Ilse Cooper, Ilse Hildegard Cooper. É, como é que a senhora se sentiu quando recebeu esse convite? Muito feliz, nossa senhora. Primeiro eu pensei assim, eu sou meia tímida, né? Não vou, para querer aparecer, mas não é. Né? É porque a gente fez, tu vê, eu viajei, 20 anos eu toquei com a Nininha, daí a gente levou o nome de Birubá para Santa Catarina, Paraná, para Mato Grosso, por todo o Rio Grande do Sul, né? Então isso é uma coisa que a gente fez, né? Não é nada inventado, é, a gente fez isso, né? E eu fiz sempre tudo com os pés no chão, com muita serenidade, para fazer bem, né? Por isso eu estou colhendo o que eu plantei. Eu falo sempre isso, a gente colhe o que planta. E eu estou colhendo o que eu plantei, só isso. São muitos anos, né, de música, dona Ilse. A senhora, a vida inteira, na verdade. Mas assim, de coral, eu tenho 63 anos. Eu canto no coral municipal agora e no Silva, que já foi falado no currículo, né? Mas antes eu cantava ainda no coral da igreja, na Irmani, na 15, em Rio Grande, em vários, né? Mas agora eu tô só nesses dois, porque também o tempo é mais escasso, é mais corrido, né? Hoje já não se tem tanta... Falta meus pais, não sou sozinha, daí não tem mais ninguém. Então a gente está meio mais presa na casa, né? Quando a senhora recebeu a informação que ia ser homenageada, como é que ficou o coração? Ah, o coração está sempre do mesmo jeito. Eu recebo muitas coisas boas, assim. Senhor Nildo, chega boa, aqui, né? Do lado, nós temos dois músicos aqui, né? O senhor e a Nininha, a Ilse. É. A Ilse que tocou com a Nininha. Vamos registrar aqui um vídeo com os dois músicos, acho que o casal mais antigo aí, né, que a gente tem. Músicos, né, de música. O que a senhora lembra do Arnildo? Ah, mas isso é lindo, né, a gente tem que fazer, continuar fazendo. Porque antigamente não tinha nada disso, né, a gente nasceu muito cedo. Porque só agora, né, aparecem essas coisas, antigamente não tinha nada. Hoje em dia é tudo mais, as pessoas dão valor pra gente, né. O senhor conhece essa menina aqui? Mas eu, nós tocamos música juntos já, lá em Santa Bárbara. É, nós tocamos juntos já, nós nos conhecemos há anos, né? É, muitos anos. E o meio tocou, conheci todos eles. Então, quando foi falado que eu aprendi música, trocar contrabaixo, o Leonardo dos Chirus, né? Nossa, isso foi, ele me ensinou dó maior. Agora te vira, ele falou com o resto. Daí eu ensinei, aprendi, quer dizer, ensaiei um mês e fui tocar meu primeiro baile. Lá em Espumoso, no Sinuelo das Coxilhas, o patrão era o senhor Arthur Ritter de Medeiros, nunca vou esquecer. Eu tinha calo nos dedos, né, mas passou. Tá faceiro hoje, senhor Arnildo? Eu tô faceiro, mas graças a Deus, estou bem de vida. Tá certo. Dá para tocar ainda? Tem mais lenha para queimar ou não? Olha, eu estou doido para não parar. Não sei, vamos ver. Tem que começar a ensaiar de novo. Parabéns para vocês. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigado pela também. Pela gentileza também. Tá? Quantos obrigado. Anos de música, Nini? Ah, eu tinha de música assim, de nova, eu cantava, porque o meu avô era músico, todos os dois lados. O Arnildo disse que tem 80 de música. Pois agora é, eu tenho 63 só, ainda é pouco. Eu nunca me esqueço, nós tocamos carnaval em Santa Bárbara, e daí outro dia tocava na rádio, virou pra queimar da gente, tá tudo morto, já surrado, né, mas tocamos na rádio. A gente tinha programa na rádio, né? Na Rádio Birubá, antigamente. Eu, a Nininha, e a gente tinha programa de manhã cedo, às 6 horas, tinha que levantar e fazer o programa. Mas passou, tudo foi, valeu a pena. Tudo valeu a pena. Dois dos músicos mais antigos de Birubá, aqui, seu Arnildo Charoski e a dona Ilse Cooper, né? Recebendo hoje um prêmio aqui. Recebendo, na verdade, uma homenagem ao Dia do Idoso aqui na Câmara de Vereadores de Ibirubá.